Nós estamos aqui para uma conversa, um bate-papo informal com o professor Paulo Freire, professor Ubiratã, especialmente sobre educação, educação matemática. E, professor Ubiratã, professor Paulo, pode começar. Bom, eu devo dizer que, para mim, é um privilégio, uma coisa muito rara, eu poder entrevistar o mestre. Eu nunca fui, formalmente, nunca fui seu aluno, mas eu acho que sou daquele exército de educadores do mundo inteiro que se consideram discípulos de Paulo Freire. E ter essa oportunidade de uma conversa é, para mim, uma grande honra. É, para mim também. Sobretudo compreendendo, como nós três aqui compreendemos, a continuidade dessa conversa dentro de algum tempo mais na Espanha, diante de um grande número de matemáticos, de educadores que se metem com os problemas do ensino da matemática, da compreensão da matemática. Quer dizer, para mim também é uma satisfação estar nessa conversa e gostaria que ela até tomasse corpo imediatamente. É, o Paulo, uma coisa que me... Nós todos, hoje, nós reconhecemos o Paulo Freire, o grande filósofo que inspira uma série de medidas novas de educação, de propostas. E é o nosso filósofo da educação. No início, há muitos anos, há 40, 50 anos, quando você começou a sua carreira, a sua grande preocupação... parece ter sido, claro, educação em geral, mas sempre se fala do Paulo Freire como ensinando, alfabetizando, ensinando a ler. Existe, claro, uma preocupação em todo o seu discurso, uma preocupação muito grande sobre a importância do indivíduo se expressar, saber ler e participar do mundo. Eu pergunto, desde aquele momento e até hoje, existe uma importância equivalente, você vê uma importância equivalente em ele saber participar matematicamente do mundo? Existiria um equivalente ao literacy? Existiria um equivalente em materacy? Você reconhece na sua obra? Olha, exato. Eu acho que, em primeiro lugar, essa é uma pergunta que, primeira, é a primeira vez que eu me defronto com essa pergunta, e eu acho que ela tem sentido, realmente. E tem sido não apenas feita a mim, mas feita a nós todos. Quer dizer, eu, na época, não tive isso, realmente. Quer dizer, não iria eu agora mentir e dizer, ah, já naqueles anos, 40 anos atrás, eu vivia pensando nisso. Não, na verdade, eu não pensei nisso. Mas eu hoje entendo isso perfeitamente. Quer dizer, eu não tenho dúvida nenhuma da importância de qualquer esforço, que não deve, inclusive, ser um esforço exclusivo do matemático, do professor de matemática, por exemplo, mas que deveria ser, no meu entender, um esforço do homem e da mulher, matemático, biólogo, o físico, o carpinteiro, que é exatamente o esforço de nos reconhecer como corpos conscientes matematicizados. Quer dizer, eu não tenho dúvida nenhuma de que a nossa presença no mundo, que implicou indiscutivelmente a invenção do mundo. Quer dizer, eu venho pensando muito no seguinte, que o passo decisivo que nos tornamos capazes de dar, mulheres e homens, foi exatamente o passo em que o suporte em que estávamos virou mundo. E a vida que vivíamos virou existência. Começou a virar existência. E nessa passagem, ou foi nessa passagem, nunca você teria uma fronteira geográfica para a história, mas nessa transição do suporte para o mundo, é que se instala a história, é que começa a se instalar a cultura, a linguagem, a invenção da linguagem, o pensamento que não apenas se adentra no objeto que está sendo pensado, mas que já se enriquece da possibilidade de comunicar e comunicar-se. Eu acho que
Nesse momento, a gente se transformou também em matemáticos. Quer dizer, a vida que vira existência se matematiza. Para mim, eu volto agora a esse ponto, eu acho que uma preocupação fundamental, não apenas dos matemáticos, mas de todos nós, e sobretudo dos educadores, a quem cabe certas decifrações do mundo, eu acho que uma das grandes preocupações deveria ser essa, a de propor aos jovens estudantes, alunos, aos educandos, que antes e ao mesmo tempo em que descobre que 4 por 4 são 16, descobre também que há uma forma matemática de estar no mundo. Eu dizia outro dia a uns alunos que quando a gente desperta, já caminhando para o banheiro, a gente já começa a fazer cálculo matemático. Quer dizer, a gente já tem, quando a gente olha o relógio, por exemplo, a gente já estabelece a quantidade de minutos que a gente tem para se acordou mais cedo, se acordou mais tarde, para saber exatamente a hora em que vai chegar à cozinha e que vai tomar o café da manhã, a hora do carro, que o carro vai sair para o carro, para chegar no seminário às 8. Quer dizer, ao despertar, os nossos primeiros movimentos, já dentro do quarto, são movimentos matematicizados. Quer dizer, então, para mim, essa deveria ser a preocupação, uma das preocupações, a de mostrar a naturalidade do exercício matemático. Lamentavelmente, o que a gente vem fazendo, e eu sou um brasileiro que paga caro, porque eu não tenho dúvida nenhuma de que dentro de mim está escondido um matemático que não teve chance de acordar. E eu vou morrer sem ter despertado esse matemático, que talvez pudesse ter sido bom. Uma coisa, eu acho que se o matemático que está dormindo em mim tivesse despertado, de uma coisa eu estou certo, ele seria um bom professor de matemática. Mas não houve isso, não ocorreu. E eu pago hoje muito caro, porque na minha geração brasileira, de brasileiro no Nordeste, quando a gente falava em matemática, era negócio para deuses. Ou gênios, que eles faziam uma concessão ao sujeito genial que podia fazer matemática sem ser Deus. E com isso, quantas inteligências críticas, quantas curiosidades, quantos indagadores, quanta capacidade abstrativa para poder ser concreta, perdemos. Então, eu acho que nesse congresso, por exemplo, uma das coisas que eu faria era, não era nenhum apelo, mas eu diria aos congressistas, professores de matemática de vários lugares do mundo, que ao mesmo tempo em que ensinem 4 vezes 4, 16, raiz quadrada, isso, aquilo, outro, despertem os alunos para que se assumam como matemáticos. Na sua, em toda o seu discurso, a sua teorização, a sua prática, se vê a importância política da aquisição da linguagem. Você diz, o homem, para ser livre, ele tem que ser capaz de se expressar, ele tem que ser capaz de ler, ele tem que ser capaz de discursar. Você vê alguma coisa equivalente do domínio da matemática? Ah, eu acho, por exemplo, que indiscutivelmente essa possível alfabetização da matemática, math alphabetization, literacy, eu não tenho dúvida nenhuma de que isso ajudaria enormemente a própria criação da cidadania. Eu vou dizer como, quer dizer, como eu vejo, eu digo como eu vejo e não como se deve ver, porque você já fala como eu vejo. Eu acho, por exemplo, que no momento em que você traduz a naturalidade da matemática como uma condição de estar no mundo, você trabalha contra um certo elitismo de que os estudos matemáticos, mesmo contra a vontade de alguns matemáticos, têm. Quer dizer, você democratiza a possibilidade da naturalidade da matemática. Você torna, e isso é cidadania, quer dizer, você viabiliza
E quando você viabiliza a convivência com a matemática, mas não há dúvida nenhuma que você ajuda na solução de inúmeras questões que ficam aí, às vezes, entulhadas, precisamente por falta de um mínimo de competência sobre a matéria. Entende? Quer dizer, e essa competência. E por que é que não está havendo isso? Porque a compreensão da matemática virou uma coisa profundamente refinada. Quando, na verdade, não é e não devia ser. Eu não quero com isso dizer que os estudos matemáticos jamais devessem ser e ter a profundidade e a rigorosidade que eles têm de ter. Como filósofo, tem que ser também rigoroso, biólogo, etc. Não é isso que eu digo, mas o que eu digo é o seguinte: é que você, na maneira, na medida em que você não faz simplismo, mas torna simples a compreensão da existência matemática da existência humana, aí não há dúvida nenhuma de que você perceberá a importância dessa compreensão matemática do ponto de vista tão grande quanto a linguagem. Então, professor Paulo, aí, essa matemática natural, essa matemática que se usa aí, que é a quantificação natural, é que não é valorizada, né? Exato. Então, o menino pequeno tem alguma coisa para falar sobre multiplicação do jeito que ele entende, por exemplo, não é valorizado. Então, o professor não vê aquilo como algo de valor que ele está falando. Porque é uma outra visão do que é a matemática. Exato. Ela é uma matemática, uma coleção de teorias, mas ainda está muito incorporada, né, professor? É, na É esse medida. natural que o senhor está despertando aí. É, eu acho que na medida. Isso não se dá apenas com a matemática. É. Não? E se dá com a presença do mundo, do homem e da mulher no mundo. Quer dizer, e isso, eu acho que isso tem muito que ver com um certo desprestígio do senso comum. Por exemplo, isso tem muito que ver com a postura elitista da escola, relegando toda a contribuição que o aluno possa dar à escola. Quer dizer, no fundo é a supervaloração do conhecimento chamado de acadêmico diante da desvalorização do conhecimento comum. É a posição epistemológica segundo a qual, por exemplo, entre um e outro conhecimento você tem uma definitiva ruptura. E no meu entender, o que há não é uma ruptura, o que há é uma superação. E uma das coisas que a escola teria que fazer, e eu venho insistindo nisso há 30 anos, ou há mais de 30 anos, e fui muito mal entendido. Hoje continua a ser, mas fui muito, no começo, muito menos entendido, quando eu insistia, por exemplo, que o ponto de partida da prática educativa tem que ser não a compreensão do mundo que tem o educador e o seu sistema de conhecimento, mas a compreensão do mundo que tenha ou que esteja tendo o educando. Quer dizer, a gente parte do que o educando sabe, para que o educando possa saber melhor, e saber mais, e saber o que ainda não sabe. Então, eu acho que está nesse desrespeito, que é um desrespeito elitista, indiscutivelmente. Está na superação desse desrespeito, está no aprofundamento de uma postura democrática, eu acho, a superação desses erros. É um elemento de ordem epistemológica, ajudaria a não conhecer melhor, mas é um desrespeito, né? Exato. O aluno vai para a escola para receber. Isso. Chega ali, então. Isso E ele, inclusive, é convencido disso. Convencido disso. Agora, isso, claro, para conduzir essa nova postura, para levar adiante essa nova postura pedagógica, se mudar o professor, a atitude do professor, a maneira como o professor é formado, tem sido fundamental. Isso. E eu sei que um dos seus projetos atuais é escrever um livro, você está escrevendo um livro sobre formação de professores, essencialmente. Dá até para falar um pouco de uma maneira mais ligada um pouco à nossa preocupação como educadores matemáticos, Isso. como a formação de professores deve ser de alguma forma revitalizada nesse seu pensamento? É, eu estou realmente escrevendo um livro agora que eu espero que nem seja um puro caderno, nem um compêndio, mas um livro à minha maneira. É sobre, o título do livro vai ser, quer dizer, o título provisório, pelo menos, é Formação Docente
saberes, saberes necessários, fundamentais à prática educativo-crítica. Quer dizer, a minha preocupação ao estar escrevendo esse livro é mostrar, às vezes até mais do que saberes, mostrar certas sabedorias indispensáveis a um professor ou à formação do educador. Por exemplo, talvez o primeiro saber que deve virar uma sabedoria, que é aquilo que exatamente a gente incorpora sem mais perguntar, é o seguinte: a prática educativa se funda não apenas na inconclusão ontológica do ser humano, mas na consciência da inconclusão. Quer dizer, é em cima desses dois pés, de um lado a minha inconclusão, do outro a minha consciência da inconclusão, é aí que se funda a educação. Quer dizer, a educabilidade humana não tem outra explicação senão na assunção da minha inconclusão consciente. Como também é aí que se fundamenta a minha esperança. Você imagine que incongruência seria que ser inconcluso como somos e conscientes da inconclusão não nos lançássemos num permanente movimento de procura, de busca. O ser que não procura é aquele que, sendo inconcluso, não se sabe inconcluso. Exemplo, a jabuticabeira, eu gosto muito de citar essas jabuticabeiras que eu tenho aqui no quintalzinho da casa, ela é inconclusa também, porque o fenômeno da inconclusão é um fenômeno vital, portanto, não é exclusivo da existência humana. Mas o nível da inconclusão da jabuticabeira não tem nada mais que ver com o meu nível de inconclusão. Quer dizer, a jabuticabeira é inconclusa, como inconcluso é o meu pastor alemão aí nesse quintal, mas eles não se sabem inconclusos. No caso da gente, Da consciência, quem sabe, a gente assumiu a inconclusão. E ao assumir a inconclusão, a gente é levado à busca. Seria um absurdo buscar sem esperança. E ver o seguinte: eu posso até, ao buscar, não encontrar, mas a minha esperança faz parte do processo de buscar. Não há busca desesperançada. É um contrassenso. Então, esse, por exemplo, esse saber, nem sempre os educadores foram um dia desafiados para saber-se interminados. Então, estou escrevendo sobre isso. Um outro saber, que eu acho que é uma sabedoria já, sem o qual eu acho que não dá para ir para uma escola, é o saber de que mudar é difícil, mas é possível. Quer dizer, como é, Biratã, que tu poderias andarilhar pelo mundo como tu andas, na África, na Europa, nos Estados Unidos, discutindo o que é a matemática e discutindo como propor a matemática, se tu não estivesse convencido de que um dia pode mudar? Mas é claro, Não dava para você sair daí, nem para esse aí Campinas. existe na nossa sangue, claro. Está aí o impulso. Esse saber precisa ser discutido, não imposto, porque nada disso pode ser imposto, mas tem que ser posto em cima da mesa para que o jovem que está se formando para ser professor amanhã tenha, como é que eu diria, ele repouse nesta verdade. Eu me movo como professora, como professor, porque apesar de saber quão difícil é mudar, eu sei que é possível mudar. Pode ser até que quem vá mudar, o agente da mudança mais radical, não seja nem sequer a minha geração. Mas sem a minha geração, a outra que muda não vai mudar. Nós trabalhamos para um outro futuro, que Um nós outro futuro. acreditamos seja possível. Exato. É, nós acreditamos. Então, Você falou um outro saber, por exemplo, que eu preciso saber, é que ensinar não é transferir conhecimento, transferir conteúdo. É lutar para, com os alunos, criar as condições em que o conhecimento seja construído, seja reconstruído. Quer dizer, isso para mim é que é ensinar. Enquanto eu não estiver convencido disso, enquanto eu estiver convencido, pelo contrário, de que ensinar é chegar às 9 horas da manhã e despejar um discurso transferidor de objetos,
que são apenas perfis de objetos, que são os conteúdos, então eu não sei o que é ensinar, eu não sei o que é aprender. Por exemplo, é preciso que eu, como professor, saiba que, do ponto de vista histórico, o homem e a mulher primeiro aprenderam para depois ensinar. Quer dizer, o aprender precedeu sempre o ensinar. O que é que está acontecendo na sistemática da escola? O ensinar virou o mais importante. E o aprender foi burocratizado com a burocratização do ensinar. Quer dizer, na verdade, o que eu não posso é deixar de conhecer ou de reconhecer os dois em processo contraditório dialético. Em que quanto melhor eu aprendo, tanto melhor eu posso ensinar, e quanto mais eu ensinar, tanto melhor se pode aprender. Mas foi aprendendo que socialmente, foi aprendendo socialmente que historicamente as mulheres e os homens descobriram no ato de aprender diluída a prática de ensinar. Um dia na história dos homens e das mulheres, e um dia mais ou menos recente, é que descobriram que porque aprendiam era possível ensinar. E aí se sistematizou o trabalho do ensino. A gente perdeu essa noção na história e inverteu os papéis. Eu acho que estou escrevendo sobre isso também. Quer dizer, é preciso recuperar historicamente o grande papel do aprender, sem que isso signifique nenhuma diminuição ao ensinar. Pelo contrário, nenhuma. Então, rever o autoprocesso de aprender é muito importante, professor, claro, para ensinar, né? O ambiente de escola, na verdade, deve ser um ambiente tornado um ambiente mais de compartilhar esse processo, exato, entre todos, tá, e não um ambiente onde se passa aquilo. Claro. Como, por exemplo, poderia-se pensar que estivéssemos aqui defendendo um papel subalterno para o professor. De jeito nenhum. Indiscutivelmente, o papel do professor, o papel do ensinante, é um grande papel, quer dizer, ele ou ela tem uma grande responsabilidade de ensinar. E o professor que não ensina não se justifica, quer dizer, ele não se explica a si mesmo. Agora, é preciso esclarecer o que significa mesmo ensinar. E quando a gente busca compreender na própria prática o que é ensinar, a gente tem que concluir que o próprio esforço e o processo social da produção do conhecimento põe de lado qualquer possibilidade de transferir o conhecimento. Eu produzo, eu crio, eu recrio o conhecimento, eu não engulo o conhecimento. O conhecimento, eu me lembro agora de uma expressão irônica, fortemente irônica, de Sartre, quando ele criticava o que ele chamava de concepção nutricionista do saber. Era uma coisa, ele diz isso, eu me lembro agora do livro dele, se foi a questão sobre o método, por exemplo, que ele dizia: trágica e dolorosa concepção nutricionista do saber. Quer dizer, em que o professor alimenta. Não? E você vê as metáforas todas que a gente tem na linguagem comum para nos referir ao problema do conhecimento, tem muito que ver com alimento. Exatamente. Você vê que você fala de fome de saber, sede de saber. Entende? E você não fala na curiosidade em torno do saber. Você fala na sede do saber. Eu não tenho que beber saber, eu nem tenho que comer saber, isso é como uma feijoada, não o conhecimento. O conhecimento eu produzo socialmente. A ideia da produção do conhecimento, sobretudo em matemática, parece que ficou muito esquecido. Muito, muito, muito. Se produz muito pouco no sistema escolar. Passa muito pouco. Eu acho que essa oportunidade desse papo com o Paulo Freire foi realmente um momento muito importante para todos nós, e esses do Congresso que nos assistem, acho que vão sentir aquela pontinha de inveja que nós tivemos o privilégio de estarmos conversando com o Paulo. Olha, eu quero mandar, através de nós, da nossa presença, vocês que estarão lá, meu grande abraço a todos e a todas que vão comparecer ao Congresso, e dizer que a minha ausência só se poderia explicar mesmo por uma questão de cuidado que eu e os meus médicos estão tendo
com relação. Eles estão fazendo força e eu concordo com o esforço deles, no sentido de ver se eu demoro um pouco mais no mundo. E por isso que eu não fui. Tá, eu também gostaria de agradecer, Obrigado. e aqui estar com o senhor é muito importante. Eu acho que quando o professor Birata começou dizendo que todos nós fomos de algum modo aluno, é verdade, mas nem todos conseguiram entender, porque cada vez eu acho que tem uma coisa nova aí, e a gente está sempre aprendendo muito, mas eu acho que os dois representam para nós uma mudança de modelo mesmo. O senhor em geral em educação e o professor Birata Ambrósio em educação matemática, né? Então, É, eu mas acho que que assim, vocês, agradeço com o muito esse Ambrósio momento. você extrapola o adjetivo matemática e pode ficar até só na educação mesmo, no Educação sentido mais mesmo, é. amplo. Os dois como. É, eu acho que Ambrósio é, na verdade, até mais do que um educador, ele é também, e não podia deixar de ser, um pensador da educação atual. Obrigada. Ok. Ok. Agora eu peço desculpa a vocês, eu vou Você correndo. pode. Não.